Alô, amigo que está acompanhando esta transmissão, chegamos hoje ao segundo e decisivo jogo da semifinal. Com a vantagem obtida na primeira partida, já dá para dizer quem é o favorito de hoje. O time pode até escolher se joga com o regulamento debaixo do braço ou se parte para o ataque no início e tenta liquidar logo a fatura. Seja como for, esta partida tem tudo para pegar fogo e ser ainda melhor do que foi a primeira. Pelo menos é o que os torcedores das duas equipes esperam. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Mera formalidade ou virada épica? O que vai ser a partida de hoje, Mauro? Você sabe que eu sou firme, não sou muredeiro, não, eu sou. Mas dessa vez eu acho que tá liquidado, Milton. Pelo placar e pelo futebol apresentado pelo time vencedor. Se não acontecer... Suárez! Essa assustou, hein? Quase entrou. Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Tem que ter muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse. Só se o goleiro ajudasse. Suárez. Vem o passe. Cortou com a pontinha da chuteira. Impediu o ataque adversário. Ronaldo. Meteu a bola ali na ponta. E agora vem a batida. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. O goleirão mandou lá pra frente. Tentou o passe. Um passe milimétrico. Mandou o chute. Gol! Um gol pra esquentar ainda mais o jogo. Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É pra quem sabe, é pra quem pode. Conseguiram o mais importante, tirar o primeiro zero do placar. Corinthians pressionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Olha lá, ela está indo pro meio da área. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Subiu e meteu a cabeça na bola. Gol! E que golaço! O time conseguiu, empatou e agora vai pra cima. Leno bateu roupa nessa. Que beleza! Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada pra ele. Não tinha como errar, só podia fazer o gol. Será que eles ainda acreditam no empate?
Ramiro. Ramiro tentou a metida de bola. Jogou a bola lá pra frente. Chegou bem, recuperou a bola. E com esse espetáculo chegamos ao final dos primeiros 45 minutos desta sensacional semifinal. A vantagem no primeiro jogo está ajudando depois do primeiro tempo equilibrar. Por enquanto ninguém leva a melhor, 1-1. Apita o árbitro, começou o segundo tempo. Os times voltam do vestiário com a mesma formação do primeiro tempo. Passe por cima. A equipe ganha o lateral. Reinaldo cruza. Tentou chegar. Vai dar. Não deu. Faltou um pouquinho só. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Está tentando chegar à linha de fundo. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Perdeu o equilíbrio e a jogada. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Passe pelo alto. Lançamento por entre a defesa. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Bola enfiada pelo meio da defesa. Pedro procurou alguém ali na... A batida! Defendeu bem o goleiro. O goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Chegou a hora da substituição. Por cima, subiu! Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Marcação em cima, forte para cima dele. O cara conseguiu limpar o lance, só faltou o gol. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada entre a marcação. Ele tem espaço para a jogada. Aí não. Meteu a testa na bola. A bola não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi... Passou por todo mundo, chutou! Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Seria maravilhoso. O sistema defensivo pisou na bola. Eles só podem celebrar que ela não entrou. Vai ter gente nova entrando em campo. Olha o lançamento. Meteu a bola para frente. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar. Mandou dali mesmo. Para fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Substituição, vai ter sangue novo em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. A metida de bola.
chegando bem perto do final. Eles estão com um pé na final. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. A batida! Meu Deus, essa aí era para animar a torcida da casa. O jogo é tão nervoso que vai ver que por isso que ele perdeu esse gol que ele normalmente faria. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Não tinha mais é que sair. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque. Avançou em direção à área. Passou pela defesa. Tem tudo para finalizar. Uma boa chance por ali. Mandou a bomba. Para comandar o placar. Um gol para matar o torcedor do coração. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para o abraço. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Acabou de entrar em campo. Primeira bola, primeiro gol. Que aproveitamento. Chutão pra frente. Meteu ali pela esquerda. Meteu o bico nela, goleiro. Maicon. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. A partida termina e está definida a classificação perfeita, após duas vitórias dentro de casa e fora de casa também. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betin. Mais uma final emocionante com uma grande vitória e uma merecida classificação. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betin pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.